Expression y Comunicación. Ten desarrollo de un muchacho joven da e tres pilar nan vital. Johnny, ta ki como te sieno con papel y escena y bona? Ma mira, la te veo dame de cuchina aquí. Ma xora mi te guardabo. Ten momento nan kunan ta mira, sinti of experiencia algo ku ta hapri nan wo. Algo ku ta buta induci pa nan vista mira mundo con otro luz. Portin circunstancia nan tem vida, kuta asi, e luz aki, no tabria. Jeff! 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 Buka bangay! Luma kita tindikantikin ang chopki! Ay, sua! E wow nan kuta batamire mundo. De uma forma expressiva, já não tem a oportunidade para seguir desenvolver. Essa aqui está pondo com tanta bisa, mas eu tenho uma chance. Uma chance para expressar, para experienciar algo outro. Uma chance para estar me mesmo. MCB está introduzindo chispa de expressão. Arte está dando uma oportunidade para pintar sentimento mais profundo, traz escultura de um sonho e flui em emoção com baile, teatro e música. MCB que contribui na dona nos muda e jovem é oportunidade para desenvolver na criatividade, estimular na expressão personal e fomentar na habilidade de comunicação. Haciendo isso aqui, nós estamos abrindo na caminha para um mundo de oportunidade na infinito e possibilidade na sin fin. E chispa de expressão. Uma iniciativa para expressão de arte.